A nova dobradinha forte do esporte. É ele. Emocionando a galera. Edilson Silva. Futebol e a melhor cobertura de todos os esportes. Agora é por aqui. Procurou? Achou! Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte. Agora, a Bradesco Esportes FM tá na nossa área. Nove horas e 59 minutos no Rio de Janeiro, você está em 91.1 e muito bom dia! Esse é o Nossa Área, primeira edição, apenas começando aqui na Rádio do Seu Esporte. Eu sou o Juan Rodrigues e vamos juntos até às 11 horas da manhã. Seja muito bem-vindo ao Nossa Área, aqui você vai ter muito conteúdo, vamos falar de campeonato aí que estão vindo em 2017, tivemos cariocas entrando em campo, vamos falar também de Sul-Americano Sub-20, campeonato carioca e muito mais aqui na Rádio do Seu Esporte, nesse que é o Nossa Área, primeira edição que está apenas começando. Nossa Área, na Bradesco Esportes FM. Clique em Nossa Área, as manchetes esportivas dos principais jornais do Rio. Hora das manchetes dos jornais sites do Rio, do Brasil e do mundo aqui na Bradesco Esportes FM, começando com o Diário Lance. Tá ficando bom, começo animador, ataque do Fogão mostra poder de fogo logo no primeiro jogo do ano e Montijo estreia deixando dele. Jornal O Globo, sem moleza, pra valer, início de temporada, põe à prova, planejamento dos quatro grandes, cada um com suas metas próprias e um campeonato carioca em comum. Jornal Metro, início promissor, Montijo fez seu primeiro gol com a camisa alvinegra, Botafogo venceu fácil o Rio Branco por 4-0 em amistoso disputado no Espírito Santo. Jornal O Dia, Botafogo goleia no primeiro jogo da temporada. Estreante Montijo marcou na goleada de 4-0 lá no Espírito Santo. E vamos aos sites, começando com o Globoesporte.com. Mensageiro nas redes e ex-vascaíno, irmão de Rômulo, exalta acolhimento. Amigo desde pequeno do volante, Daniel Brito, diz que por ser fã de futebol, tentou amenizar a ansiedade de torcedores com mensagens via Instagram e Twitter. Lancinete, Cuejar entrega desejo de berrio. Abre aspas, diz que tem muita vontade de jogar no Flamengo. Portal da Band, Brasil vence, fica perto da vaga no Sul-Americano. Time do técnico Micali fez 3-0 no Paraguai nesse domingo, em Ambato. ESPN, Chelsea, Antônio Conte encerra a polêmica e descarta a saída de Diego Costa do Chelsea. Jogo com uma situação hospitalar também, o atleta Mason do City recebeu uma cabeçada do Cahill, zagueiro do Chelsea, foi parar no hospital, né, com traumatismo craniano e também com inchaço no cérebro, que situação, e ele segue em observação, inclusive durante a semana a gente vai procurar algum especialista para falar sobre esse assunto. Agora 10 horas, 3 minutos no Rio, vamos girar os clubes por aqui? Aconteceu no esporte? Você ouve aqui. Você ouve aqui em 91.1 na Bradesco Esportes FM, nesse que é o Nossa Área, primeira edição. Vamos de Flamengo, quem chega por aqui é Bruno Lousada. O Flamengo segue à procura de dois nomes para o setor ofensivo. Um jogador de mais peso, o Flamengo tem duas opções. Orlando Berrio, do Atlético Nacional, que já teve a primeira proposta recusada, e Eduardo Vargas, jogador do Hoffenheim da Alemanha,
não foi relacionado para a última partida e é um jogador que também interessa ao Palmeiras. Já como uma outra opção para substituir Thiago Santos, que se machucou ainda no período de férias, o Flamengo pensa no nome de Marcos Guilherme do Atlético Paranaense, mas a novela já vem se estendendo há bastante tempo e ainda não existe uma definição quanto à negociação deste jogador. É, 10 horas 3 minutos no Rio de Janeiro, vamos girar destaques, agora o Vasco da Gama chega com Nicolas Freitas. Vasco da Gama desembarca hoje no Rio de Janeiro e já inicia sua preparação para a estreia do Campeonato Carioca. O primeiro jogo vai ser num clássico já contra o Fluminense no próximo domingo. O jogo acontece no estádio Nilton Santos. É, clássico pela frente, depois da disputa da Florida Cup, né, do torneio da Flórida, onde o Vasco ganhou da equipe do River Plate no último final de semana, gol de Nenê, um golaço de falta, por sinal. Vamos de Botafogo por aqui, as informações chegam com Jean Dutra. Após marcar o seu gol pelo Botafogo, o meia Walter Montijo, na saída do campo, falou sobre sua expectativa depois da estreia, e ao lado do colega Camilo, disse esperar ter o mesmo sucesso no clube. O meio argentino disse que espera muito trabalho pela frente durante toda a pré-temporada e também toda a temporada de 2017. E disse que Camilo, no ano passado, em 2017, foi um jogador muito importante, mas que esse ano, ao lado do meio argentino, vai ser melhor ainda. É a expectativa da dupla, Camilo e Montijo. Né? Vamos ver o que dá no primeiro jogo. Deu certo um em cada tempo. Vamos ver depois, quando os dois estiverem juntos. Vamos de Fluminense. Quem chega é Rodolfo Lamas. E hoje o Fluminense realiza o último treino antes da estreia oficial do clube na temporada 2017, que vai acontecer amanhã no estádio radialista Mário Helênio, em Juiz de Fora, em compromisso pela Copa da Primeira Liga contra o Criciúma. Para esse jogo, o Fluminense só não poderá contar, pelo menos por enquanto, com o meia Gustavo Scarpa, convocado pela seleção brasileira. Além dele, os equatorianos Sornosa e Orejuela têm até às 5 da tarde de hoje para aparecerem no BID, boletim informativo diário da CBF, para que sejam confirmados no time titular do técnico Abel Braga. É, minutos finais, né, para regularização desses jogadores, pelo menos para a primeira partida, né, e o torcedor do Fluminense vai com essa ansiedade, né, será que joga, será que não joga? E aí você acompanha tudo, todo desdobrar aqui na Bradesco Esportes FM. Campeonato Carioca, fase seletiva, penúltima rodada, o Tigres do Brasil de Pedrinho e também do Felipe Ufa-Ufa, hein, venceu do Bom Sucesso 2-0. O Nova Iguaçu perdeu de virada da Cabo Friense 3-2. A Portuguesa bateu o Campos por 1-0. Na classificação, liderança e vaga garantida para a Lusa Carioca, Portuguesa, 10 pontos. Segundo colocado é o Nova Iguaçu, por enquanto também está se garantindo no Carioca Série A, com 5 pontos. Mas a situação está toda embolada. Na terceira colocação vem a Cabo Friense, também 5 pontos. Na quarta, o Campos, também 5 pontos. E na quinta colocação, vem o Tigres, com 4 pontos. Na sexta colocação, vem um Bom Sucesso, tem 2 pontos na classificação. Última rodada, tem Campos contra Tigres, Cabo Friense contra Portuguesa e Bom Sucesso contra a equipe do Nova Iguaçu. Esses os jogos que acontecem já amanhã, definindo toda essa situação. Hoje também tem Libertadores, daqui a pouquinho a gente traz as informações da Libertadores e também da disputa do Sul-Americano Sub-20. Você por dentro, na rádio do seu esporte. Pesquisa do dia. Hora da sua participação, torcedor, aqui na Bradesco Esportes FM, a pesquisa do dia em 91.1. E tivemos cariocas entrando em campo, né, nesse final de semana, a equipe do Botafogo e a equipe do Flamengo. Os resultados foram diferentes. O Botafogo conseguiu ganhar e, acima de tudo, ganhar com goleada. Já o Flamengo foi derrotado pelo Vila Nova. E a gente dá uma sequência na repercussão sobre esses resultados dos amistosos. Primeira partida das duas equipes. Não colocamos o Vasco, se você, torcedor do Vasco, quiser falar do Vasco também, fique à vontade. Até porque o Vasco já tinha jogado. Num primeiro momento, esses resultados, eles importam? Eles não importam nada?
A partida só serve para observar jogador? Você pode opinar nas nossas redes sociais. Durante a manhã toda, isso ficou bastante dividido. Torcedor do Flamengo falando que não importa nada. Torcedor do Botafogo empolgado, já falando em Tóquio no final do ano, né? É aquela situação, apenas uma primeira partida e você, torcedor, tem a chance de opinar na rádio do seu esporte. Você pode interagir com a gente pelos nossos canais de interatividade. Quem vai interagir com você, receber a sua resposta, né, na rádio do seu esporte é o Vitor Cunha. Tudo certo, Vitor? Bom dia para você. Como é que o torcedor faz para interagir com a gente? Fala, Juan. Bom dia para você, a todos que estão ouvindo a gente pela Bradesco Esportes FM 91.1. Você já falou qual é a pesquisa? A gente perguntou se o resultado dos amistosos entre Flamengo e Vila Nova, Botafogo e Rio Branco importam para a sequência do ano. É, já tem gente votando, por enquanto 21% está dizendo que sim, 32% dizendo que não e 47% falando que é importante pelo menos para a observação dos atletas em questão. É, a galera pode participar através do Twitter, arroba Bradesco FM Rio, do Instagram, arroba Bradesco FM Rio e pelo WhatsApp, 964-33-8136. 21-964-33-8136, 21-964-33-8136. Não anotou? Tá muito rápido, ó. Mais devagar pra você, ó. 21-964-33-8136. 21-964-33-8136. É mais fácil você pensar ritmado, né? Mais tranquilo pra gravar na mente, você não vai esquecer nunca mais na rádio do seu esporte. Esse é o caminho para você interagir com a gente. Tem uma pergunta peculiar através do nosso WhatsApp, né? O torcedor tá perguntando. O WhatsApp ou o Twitter que o torcedor perguntou? É pelo WhatsApp, Juan. Deixa eu pegar aqui exatamente quem é. É, uma pergunta peculiar que tem a ver com a informação que eu dei anteriormente e acompanhamento das Eduardo redes sociais. Eduardo do Caxambi. Ele pergunta, ele fala, bom dia, Juan. O que levou você a torcer para o Hull City? É, pra quem não sabe, meu time na Europa é o Hull City, né? Equipe de menor expressão por lá. Rapaz, foi o seguinte, a história começou... Sabe aquele negócio do videogame que você começa procurando uma equipe pra montar uma saga, fazer algo maneiro? Começou escolhendo, né? Eu sempre gostei das cores, né? Tanto do laranja quanto do preto, né? E achei a camisa muito bonita, comecei a jogar com essa equipe e comecei a ver a história também. E quando você começa a ver a história, vê que tem gente no Brasil que torce pela mesma equipe também, quem não sabe, tem até uma comunidade brasileira que torce pela mesma equipe, né? Você começa a acompanhar, ver jogos, aí fica difícil não se apaixonar, né? E é por isso que eu sou Hull City, né? Além do meu time aqui no Brasil, respondido o torcedor a pergunta peculiar. Falando de Hull City ainda, o Wesley de Piedade pergunta sobre o Ryan Mason, se ainda, qual é a situação dele, você que tá mais inteirado pode falar aqui pra gente. Cara, o Ryan Mason tá numa situação muito complicada, ele vai ficar muito tempo em recuperação, ele tá estável, né, estabilizaram ele. Também não é aquilo tudo de tá entre não, a vida não e a morte. Não, não é a vida e a morte. Foi só um susto foi só inicial, um susto, né? Só um susto não, foi um baita de um susto. É, exatamente. Né? Simplesmente pra quem não tá inteirado, é o maior jogador, mais caro da história do Hull City, ele sofreu na verdade, uma disputa de cabeça que é muito perigoso, né, no futebol com o Gary Cahill, né, da equipe do Chelsea, onde ele cabeceou o lado da cabeça do jogador do Hull City, do Mason, que acabou indo parar no hospital. Ele teve traumatismo craniano e teve inchaço no cérebro, que essa é a parte mais complicada, né? O jogador tá estável, tá sedado, né? As informações... Tá em coma induzido, né? E vai ficar um bom tempo sem jogar. E se voltar a jogar, vai voltar a jogar com aquele capacete do Peter Cech, que usa também alguns outros jogadores. Se eu não me engano, o Kivu da Inter de Milão também usava esse capacete. Assim. Exatamente. Inclusive, tem uma história interessante sobre o Peter Cech, esse capacete, depois do chute que ele recebeu na cabeça, que ele teve problema. Foi meio que um carrinho. É, né? foi uma jogada... Foi a trava da chuteira do adversário. Né? A trava da chuteira. O cara chutou, a chuteira voltou na cabeça dele. E com a família dele, né? Houve uma conversa depois de tudo isso. É pelo seguinte, eles não queriam deixar ele voltar a jogar. E ele queria voltar a jogar. Só que aí foi o seguinte, os caras perguntaram, tá, beleza, você vai voltar a jogar? Mas você vai ter que usar capacete em todos os seus jogos. Por isso que ele usa capacete em todos os seus jogos, pra dar voz ao desejo da família e poder voltar a jogar também. Se eu não me engano, o do Cech rachou um pouco o crânio, né? Isso, rachou. Foi mais ou menos, o do Mason também rachou um pouquinho. É.
Vamos à participação do torcedor antes de falarmos do Flamengo. Já tem uma galera participando por aqui. Vamos ouvir aqui o áudio. Bom dia, Juan Rodrigues. Aqui é o Paulo, botafoguense de Seropédica. É o seguinte, é um recado para a nossa torcida aí. Não vamos nos iludir, não. O time do meio de campo, para frente até razoável. Mas essa zaga com o Renan Fonseca... Alô, diretoria do Botafogo, acorda, por favor. É, a situação do zagueiro dá o que falar no Botafogo, até porque o Botafogo tem o Carly como grande nome, né, da equipe na zaga, né? Teria o Emerson Santos, mas está toda essa questão do litígio envolvendo a situação do Emerson Santos e a renovação com o Botafogo, apesar dele ter contrato até o final do ano, né? E em meio a tudo isso, tem o Renan Fonseca e o Emerson Silva jogando na defesa, que para muitos torcedores da equipe do Botafogo não é nada legal. Você, torcedor, segue participando por aqui, mas algumas participações antes de irmos para falar do Flamengo. Aqui o Jefferson de Caxias, ele fala assim, porque quando o Vasco perdeu pro Corinthians, todos falaram que o time vai cair. Já o Flamengo perdeu e falaram que é só um amistoso. Lembrando que são 3 jogos do Vasco e ganhamos 2. Olha, meu amigo Jefferson, primeiro agradecer sua participação e audiência aqui em 91.1. Muitos torcedores falaram desse tipo de situação. Agora, com relação à minha opinião, que eu falei aqui na Rádio Esporte, falei que foi bom para poder observar algumas falhas da equipe. Mas, ao mesmo tempo, lembrando do que opinei à época, falei o seguinte, sobre que era apenas o início, que era necessário, de repente, até 1 mês, 2 meses para poder chegar a alguma situação. Quanto ao Flamengo, pensa a mesma coisa. Foi um primeiro jogo, até estava comentando de manhã sobre o Adrian, que o Adrian tentava algumas jogadas, mas às vezes a perna parecia um pouco presa, mesmo assim ele deu um passe muito interessante no gol do Damião. A perna pesa, né, num momento como esse, ainda mais primeira partida pós pré-temporada. Quanto ao Vasco, chama atenção para aquela partida do Corinthians, que o que foi mais alarmante não foi nem a má atuação, o resultado em si do Vasco, foi a desproteção, né, a falta de proteção aos zagueiros, que ficaram expostos o tempo todo durante aquela partida. E o jogo do River Plate foi decidido em uma cobrança de falta, né? Aí até perguntei de manhã nas nossas redes sociais o seguinte, se vai depender muito do Nenê novamente, a equipe do Vasco da Gama. Tem a participação aqui, ó, de um torcedor vascaíno aqui em 91.1, outro, daqui a pouquinho a gente bota o áudio, o final de telefone 2407, ele fala o seguinte, agora eu tenho certeza que o Keyson é o maior cabeça dura do futebol. Rapaz, eu tinha essa certeza desde que ele saiu do Bolton e foi para a equipe do Chelsea. Saiu com um grande nome, jogador de seleção, e com certeza não é nada daquilo que aconteceu. Tem o Vitor aqui, ó. Bom dia, Juan e Vitor. Ele fala o seguinte, eu sou fã do Atlético de Madrid na Europa por causa do Futebol Manager. E que estreia do Ryan Mason, hein, Juan? Putz grilo, ele falando aqui. Rapaz, olha, não era estreia do Mason, não. O Mason tinha sido muitas opções durante toda a preparação do Russit. Na verdade, durante toda a preparação e o início do ano do Russit. Ele veio no último dia da última janela de transferências. Só que ele não era titular absoluto. Agora ele estava se firmando com a saída do Livermore para o West Brom e aconteceu essa fatalidade. Inclusive, quem quiser mandar mensagens de apoio, @RyanMason, você pode mandar sua mensagem por lá. Fala, Vitor. Só para também responder ao nosso amigo aí que falou sobre zagueiro do Botafogo. O Botafogo teve o zagueiro Esteban Burgos, argentino, foi oferecido ao Botafogo, ele joga no Rosário Central. Ele fez a dupla de zaga com o Donati, que tá no Flamengo. Isso é pro bem ou pro mal? Eu não sei, mas eles chegaram até as quartas de final da Libertadores, né? Como a dupla de zaga do Rosário. Mas eu, se eu não me engano, posso estar enganado. Mas é tão lento quanto o Donati, não é não? Eu não lembro dele jogando, pra falar a verdade, mas sei que ele fez a dupla de zaga com o Donati. O Donati é bem lento, né? É, não sei. Acho difícil os dois serem tão lentos assim e chegarem nas quartas de final da Libertadores. Ou então, né, pode ser aquela situação, né? Os flamenguistas reclamam muito do Donati, vai ver o Burgos que fazia o Donati jogar. Pode Isso ser acontece também. Muito também. Haja visto Odivan e Mauro Galvão, né? Thiago Silva e Luiz Alberto. É verdade. Agora, 10h17 no Rio de Janeiro. Sem mais delongas, o papo tá bom, mas vamos girar, vamos falar do Mengão por aqui? Como diria outro, né? Olha o hino, olha o hino!
Tá aí o hino do Flamengo pro torcedor do Rubro Negro, porque é hora do Mengão aqui na rádio do seu esporte. Quem chega com todas as informações do Flamengo, sabe tudo do Flamengo, é o Bruno Lousada. E que final de semana pro Flamengo, uma derrota inesperada. Fala, Lousada! Fala, Juan! Grande abraço a você, a todo mundo ligado no Nossa Área Primeira Edição. Depois da derrota do último sábado contra o Vila Nova no Serra Dourada por 2-1, o Flamengo tem a semana inteira pela frente para se preparar até a estreia do Campeonato Carioca no dia 28 contra o Boa Vista na Arena das Dunas em Natal. No meio dessa semana, no dia de Brasil e Colômbia, quarta-feira, o Flamengo tem também um jogo treino no Ninho do Urubu, em que o técnico Zé Ricardo vai poder testar opções na equipe, já que não vai ter 5 jogadores que estão nessa partida entre Brasil e Colômbia: Diego Arão, Jorge Muralha e Cuejá, além dos 3 jogadores que estão servindo à seleção brasileira sub-20, Matheus Sávio, Felipe Vizeu e Lucas Paquetá. Neste jogo treino, ele já vai contar com o volante Rômulo e, dependendo do desempenho do jogador, ele pode também ficar à disposição já para a estreia do Campeonato Carioca contra o time do Boa Vista. E as viagens nesse começo de ano para o Flamengo vão ser comuns como foram em 2016, pelo menos até a Arena da Ilha ficar pronta no começo de março, já para a estreia do clube na Libertadores da América contra o San Lorenzo. O Flamengo vai rodar o Brasil. A intenção, além de levar esse jogo da estreia do Carioca na Arena das Dunas contra o Boa Vista, é também levar 2 jogos da Primeira Liga para o Mané Garrincha em Brasília. O Flamengo, que segue à procura de atacantes, e 2 nomes interessam muito, o clube fez uma nova proposta pelo Orlando Berrio, do Atlético Nacional, aguarda ainda a resposta do clube colombiano. O Berrio, que foi convocado também pelo técnico José Pekerman para este amistoso entre Brasil e Colômbia. Outro nome é o de Eduardo Vargas, jogador chileno do Hoffenheim da Alemanha. O Flamengo negocia, não é um negócio simples, mas a diretoria quer jogadores para essa posição, inclusive uma opção mais para composição de elenco é Marcos Guilherme, uma novela que já vem se estendendo há bastante tempo também, mas o Flamengo não desiste desse jogador. Tá falado, Juan, um grande abraço a você e a todo mundo ligado na Bradesco Esportes FM. Tá certo, esse é o Bruno Lousada com o noticiário do Flamengo aqui na rádio do seu esporte. A gente podia apelidar esse noticiário do Flamengo como as novelas, né? Porque é a novela do cara do lado do campo do Flamengo, né? Se fala nos mesmos nomes há pelo menos mais 2 semanas e a situação não se desenrola, podemos ter um desfecho. Até o Cuejá acabou dando com a língua nos dentes, denunciando o companheiro de que o Berrio quer jogar no Rubro Negro, mas aí é uma situação para o Flamengo resolver com o time dele, o Atlético Nacional, resolver com os empresários, ver toda essa situação e acertar ou não com o jogador. Não adianta só ele querer. Já é um bom passo. Ele querer já é um bom passo, porque o cara vai chegar com vontade. Quanto ao Eduardo Vargas, também é um nome que já vai se arrastando. Não foi utilizado no último jogo do Hoffenheim. Enquanto ele não decidir a vida também, o Hoffenheim não vai ficar usando ele, não. Né? Tem que saber o que ele quer para essa situação. O Marcos Guilherme, para mim, é um nome mais distante desse. Podemos apelidar o noticiário do Flamengo de novelas, o Vitor Cunha? É, Rô, acho que a gente já tem a pesquisa de amanhã, né? É. Qual é a melhor novela? Ou a pior? Exatamente. Luiz Fabiano no Vasco ou o atacante de lado no Flamengo? É, inclusive, se de repente, não tá muito em voga isso não, mas de repente o zagueiro no Botafogo também. É, também tem isso. Exatamente. O zagueiro do Botafogo. No Fluminense tem? Não sei. Não, assim, era o lateral direito que já contratou o Lucas, eu acho que tava... Um reforço de peso no Fluminense. É, falta um atacante no Fluminense. É, um atacante no Fluminense. Na verdade, o Richarlison tá bem, cara, tá jogando o Sul-Americano. Mas o Richarlison não é aquele homem gol, né, que o Fluminense precisa. O Fluminense só tem o Henrique Dourado. Interessante que o Richarlison, na seleção sub-20... Até aproveitando a deixa para falar do Sul-Americano Sub-20, o Richarlison, na seleção Sub-20, tem jogado de lado de campo. Justamente esse atacante que o Flamengo está procurando, de lado de campo, num posicionamento do 4-1-4-1, aquele cara do lado de campo, tem sido o Richarlison na seleção. É, Richarlison de um lado e o David Neres do outro, não sei como é. É, o David Neres da equipe do São Paulo. E o Vizeu centralizado como homem-gol. É. E, inclusive, chama atenção porque, não sei se o torcedor do Fluminense lembra, mas na época que o Fred ainda estava no Fluminense, o técnico era o Eduardo Batista, se não me engano. Tentou o Fred com o Richarlison, sendo que o Richarlison saía mais. Às vezes invertia o Richarlison dentro da área e o Fred saía mais. Será que se tivesse um pouco mais de paciência
Né? Na verdade, eu acho que o técnico já era o Levi. Já era o Levi, se eu não me engano. Eu acho que começou outro ano. O início da temporada do Levi. Se tivesse um pouco mais de paciência, não poderia dar certo esse tipo de situação? A gente está vendo que ele está sendo usado exatamente como estava sendo testado nessa função na seleção sub-20. Ele é muito rápido, né, Juan? Então, eu acho que ele nessa posição ele rende mais. É, pode render mais. Vamos ver na sequência da carreira o que, que vai se desenhar o Richarlison. Se vai se desenhar um atacante lado, se vai se desenhar um centroavante, ou se vai se desenhar um jogador que vai ter, sei lá, o Fluminense como maior time da carreira. Tudo pode acontecer. É verdade. Vamos lá, o Sul-Americano Sub-20. O Brasil fez 3-2 em cima do Paraguai. Inclusive os 3 gols, gols made in Rio de Janeiro. Matheus Sávio, o Richarlison e o Felipe Vizeu marcaram os gols, né, da seleção brasileira. No outro jogo... Só lembrando que o Brasil abriu 3-0 nesse jogo e tomou um susto no final, né? Baita de um sufoco. E que cobrança de falta... Que cobrança de falta do jogador paraguaio. Exatamente. Lá no finzinho, 47 aí, minutos deu, já. Deu aquele susto deu frisson, né, na seleção brasileira. O Equador enfrentou o Chile, placar foi 1-1. Na classificação, o Brasil já tem 7 pontos. Dada-se a situação de que 5 times participam, 3 se classificam, eu acho difícil o Brasil ficar de fora. Em segundo vem o Equador, tem 4. Terceiro, o Chile, 2. Na quarta colocação vem a Colômbia, 1 ponto. Em quinto, o Paraguai, 1 ponto também. No outro grupo, na segunda chave, a grande surpresa. Sabe quem é o líder do grupo B no Sul-Americano Sub-20 lá no Equador? Não sei, mano. É a Bolívia. É a Bolívia? É a Bolívia, tá liderando. E a Argentina? Segunda posição. 2 pontos em 2 jogos, 2 empates. Terceiro, o Uruguai. 2 pontos também, na quarta colocação. A Bolívia só tem um jogo, é isso mesmo? É, a Bolívia tem um jogo. Na quarta colocação. Com um jogo a menos, a Bolívia. A Bolívia é líder. Na quarta colocação vem a Venezuela, 1 ponto. E o Peru também tem 1 ponto na classificação. Esse é o Sul-Americano Sub-20. Agora, 10 horas 25 minutos no Rio de Janeiro. A gente tem um rápido intervalo antes da participação do ouvinte na rádio do seu esporte. Na sequência, intervalo comercial, na volta mais um clube e hoje é dia de MMA também aqui na Rádio Seu Esporte. Daqui a pouco o Rafael Luna conversando com a gente em 91.1. Vamos ouvir a mensagem do torcedor. Fala aí, bom dia, Juan Rodrigues, Bradescada. Referente a essa pesquisa aí, eu acredito que é importante apenas para averiguar algumas peças, entendeu? O resultado, tudo bem que para o Flamengo não foi positivo. A gente quer começar sempre ganhando, mas é apenas para averiguação. Agradeço aí a oportunidade, abraço a todos aí. Valeu, Juan, valeu, Bradescada. Rapaz, o Cleison participando aqui, ele pareceu aqueles caras que aqueles caras assim de governo que fala averiguação. Que é muito difícil, a pessoa normal assim não fala averiguação, não. Grande Cleison ligado aqui, 91.1, já faz parte muito tempo da família Bradesco Esportes FM, sempre ligado na rádio do seu esporte. Ó, tem o nosso amigo aqui que não deixa o número de telefone. Deixa sempre seu número de telefone, inclusive a capa do WhatsApp dele, muito maneira, a escalação do Flamengo, assim, como se fosse num jogo do FIFA, não sei. Ele fala o seguinte: bom dia, Juan. Acho que sim, o resultado influencia. Tô preocupado com o meu Mengão. Não pelo resultado, mas sim a forma de jogar. É aquela situação, é a forma de jogar que preocupa, principalmente alguns rubro-negros falaram que esperavam mais da equipe do Flamengo. Vamos a mais um torcedor por aqui. Fala, Juan, beleza? Aqui é Adriano. Beleza. De Petrópolis. Sabe o que eu acho? Que o Flamengo tá precisando de um goleiro urgente para fazer sombra do Muralha, porque o Paulo Vitor, ele vai sair fora, então... Precisa de mais um goleiro, mais um reforço que o Flamengo vai precisar para a temporada. Tá aí o Adriano de Petrópolis apostando em mais um goleiro para a equipe do Flamengo. Tem um ouvinte aqui, mandou 11 mensagens falando: ouve meu áudio, ouve meu áudio, ouve meu áudio. Vamos ver aqui, ó. Vamos à participação do torcedor com relação à pesquisa, o áudio dele. Se a internet ajudar, a gente baixa e ouve o áudio. Vamos ouvir. Fala, Bradescada. Bom dia aí para todos. Aqui é o Renan de Niterói. É o seguinte, esses jogos amistosos aí, resultado não serve pra nada, gente. Vamos ser sinceros. O que importa aí é testar os jogadores. O Flamengo, por exemplo, tem 3 times aí pra testar, um reserva e um titular e mais um time ainda de garotos. Então tem que botar pra jogar, botar pra treinar.
pra gente ver. Conseguimos ver ali que o Adria voltou bem. O Mancoejo voltou, ficou bem posicionado. Então é isso que a gente pode extrair. O que importa mesmo é o brasileiro e a Libertadores. Valeu, um abraço aí. E a pergunta é essa: o Vasco tá prontinho para ser rebaixado de novo esse ano? Manda um abraço pro Fernando Feijó de Niterói. Valeu, abraço. Grande abraço, Fernando Feijó. Rapaz, o flamenguista tem aquele negócio, né? Ele vai, leva uma mensagem de áudio até quase o final, tudo certinho. No final, tem que provocar alguém, né? Parece que é comum, é algo a ser estudado, o Vitor Cunha. É verdade, mano. Geralmente é o Vasco, né? É verdade. E o Vasco fala de Flamengo também. Exatamente. É um contra o outro, sempre. Um provocando o outro. É verdade. Relação de amor e ódio. 10 horas, 29 minutos no Rio de Janeiro. A gente vai para um rápido intervalo. Na volta tem destaques, tem o Vascão e tem o mundo do MMA também aqui na Rádio Cisport. Nossa Área. Na Bradesco Esportes FM. Pensando em trocar seu carro? No Autoline você tem as melhores ofertas do mercado, consulta a tabela Fipe e o melhor de tudo, não precisa pagar nada para anunciar o seu carro. Isso mesmo, custo zero nos anúncios. Opa, peraí, não pode estar certo isso. Não precisa pagar nada para anunciar. Gente, vocês viram isso? No Autoline você anuncia de graça. De graça mesmo. Acesse autoline.com.br e baixe o aplicativo. Autoline, compra e venda sem drama. Para mais informações sobre o serviço e o prazo de gratuidade, consulte o termo de uso no site. A nova dobradinha forte do esporte. É ele. Emocionando a galera. Edilson Silva. Futebol e a melhor cobertura de todos os esportes. Agora é por aqui. Procurou? Achou! Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte. Aconteceu no esporte? Você ouve aqui. Você ouve aqui em 91.1 na Bradesco Esportes FM, o destaque do Flamengo com Bruno Lousada. E o goleiro Paulo Vitor é mais um emprestado pelo Flamengo nesta temporada. Depois de Paulinho ir para o Vitória, Luiz Antônio para Chapecoense, por exemplo, agora o goleiro rubro-negro, que é reserva de Alex Muralha, segue para o futebol turco. Ele vai atuar pelo Gaziantepspor. Ainda na temporada passada, Paulo Vitor já tinha falado que, caso não viesse a ser titular, ele preferia buscar novos ares para ter mais minutos em campo. É o Paulo Vitor procurando o espaço dele. O Vasco da Gama é o destaque de agora. Quem chega é Nicolas Freitas. Vasco da Gama consegue a sua segunda vitória no ano. No último sábado, ele venceu o River Plate da Argentina por 1-0 e conseguiu o terceiro lugar em torneio amistoso disputado nos Estados Unidos. Seguimos girando destaques agora para o Glorioso, que chega com Jean Dutra. A goleada por 4-0 no amistoso diante do Rio Branco no Espírito Santo na tarde deste domingo em Cariacica, no Espírito Santo, deixou o Jair Ventura satisfeito. O técnico do Botafogo, no entanto, disse que o resultado no estádio Kleber Andrade pode ser considerado apenas como parte de tudo que vem sendo executado durante a pré-temporada do elenco em Domingos Martins. Mesmo feliz com o que viu em campo, ele afirma que o principal objetivo, por hora, é deixar o time totalmente pronto para a estreia na Libertadores no dia 1º de fevereiro contra o Colo-Colo, no Rio de Janeiro. E seguimos para falar do Fluminense aqui na Rádio do Seu Esporte, o destaque do Tricolor com Rodolfo Lamas. E dois jovens jogadores vêm chamando a atenção do técnico Abel Braga nessa pré-temporada que o Fluminense vem realizando no CT Pedro Antônio. Primeiro, Lucas Fernandes, meio atacante que defendeu o Atlético Paranaense na temporada passada, emprestado pelo Tricolor, e também o Danielzinho, jogador que começou muito bem em 2016 ainda com Eduardo Batista, mas que na sequência do ano foi emprestado ao Oeste, equipe do interior de São Paulo. Esses dois atletas estão com uma moral alta com o técnico Abel Braga e, portanto, devem ter algumas oportunidades, pelo menos no início desta temporada. Copa Libertadores da América, a bola rola hoje para a fase de qualificação. Às 8 horas da noite tem o Universitário Sucre da Bolívia enfrentando o Montevideo Wanderers. Às 8h15 tem Deportivo Capiatá do Paraguai enfrentando o Deportivo Tátira da Venezuela. Às 10h15 tem Deportes Municipal do Peru contra o Independiente del Valle. Esse confronto pode
ter o adversário do Botafogo depois do confronto com o Colo-Colo. Você por dentro, na rádio do seu esporte. Hora de Vasco da Gama aqui em 91.1 no Rio de Janeiro. E tem Luiz Fabiano, pode pintar na colina. É, houve rescisão? Não houve rescisão? Olha, vou te adiantar, torcedor do Vasco, que a notícia é boa. Fala, Nicolas Freitas! Vasco da Gama chega hoje ao Rio de Janeiro depois de disputar o torneio amistoso nos Estados Unidos. Dos três jogos que o time Cruz Maltino jogou em território americano, venceu o primeiro do Barcelona de Guayaquil por 2-1, reeditando a final da Taça Libertadores da América de 1998. Na última quarta-feira, perdeu para o Corinthians por 4-1 e na decisão do terceiro lugar, venceu o River Plate da Argentina por 1-0 com um belíssimo gol de falta de Nenê. Mesmo com a vitória e o primeiro jogo do Vasco da Gama sem ter sofrido gol, tanto Nenê quanto Cristóvão Borges criticaram um pouco o time vascaíno e disseram que a equipe ainda não será a ideal, mas que ao longo das partidas e dos treinamentos deste ano vai chegar a essa excelência. Em relação ao zagueiro Luan, que sentiu dores no joelho e saiu durante a partida, ele já fez exame de imagem nos Estados Unidos, não apontou lesão, mas será reavaliado quando chegar ao Brasil. Até porque ele foi convocado pelo técnico Tite para disputar o jogo da amizade entre Brasil e Colômbia, que vai acontecer na próxima quarta-feira, às 9h45 da noite, no estádio Nilton Santos. Esse jogo é em referência a tragédia que envolveu todo o elenco da Chapecoense no último dia 29 de novembro e a renda será revertida para os familiares destes jogadores. Em relação a Luiz Fabiano, ele estava aguardando uma rescisão do seu time, o Tianjin Guangjiang da China, e essa rescisão já ocorreu. O jogador segue no país oriental para, enfim, ser anunciado nas próximas horas de forma oficial como jogador Cruz Maltino. A diretoria vascaína e o jogador seguem em compasso de espera para esse anúncio oficial. Do Rio de Janeiro, Nicolas Freitas para Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte. É, esse o Vasco da Gama, rapaz, já não se esperava nem mais que ele conseguisse a rescisão com o Tianjin Guangjiang, agora esperar, né, e tentar, né, o Vasco da Gama já resolver essa situação, até para o atleta se reapresentar com a equipe que está voltando dos Estados Unidos, onde jogou a disputa do torneio da Flórida e ficou com a terceira colocação, né, inclusive na frente do River Plate, por exemplo, só atrás da equipe do Corinthians e do São Paulo, uma derrota em três jogos, né, o Vasco da Gama, que pode ter um bom reforço para essa semana. Fechar com o Luiz Fabiano, acredito que seria um bom reforço para o Cruz Maltino, o atacante que estava se esperando. Quase uma novela, né? As negociações no Rio de Janeiro têm sido uma novela nessa temporada. 10h36 no Rio. E é hora de mudarmos o chip, falarmos um pouco de MMA aqui na Rádio do Seu Esporte. Rafael Luna está por telefone com a gente para bater um papo em 91.1. Afinal, tivemos muita coisa interessante acontecendo no final de semana. Por exemplo, tivemos um Tito Ortiz, uma luta complicada com o Chael Sonnen, mas ele foi lá e resolveu a situação logo com o Mata-Leão para não ter dúvidas, Luna. Bom dia! É isso, muito bom dia, Juan Rodrigues, bom dia para você também, amigo fã de artes marciais. Agora vamos iniciar a conversa, né, Juan Rodrigues, porque temos muitos assuntos para debatermos aqui nos 91.1 e você já foi rápido no gatilho. Primeiro é a vitória, sem dúvida, de Tito Ortiz diante do palestrão Chael Sonnen, que mais uma vez falou e foi derrotado. O duelo que durou apenas 2 minutos e 3 segundos, aconteceu na edição de número 170 do Bellator, que foi realizada na Califórnia, Estados Unidos. Entretanto, Juan, apesar do triunfo de Ortiz sobre o Chael Sonnen, o combate começou a 1000 por hora e por pouco o Chael não saiu com a vitória, já que ele conseguiu praticamente ajustar uma guilhotina em Tito, que por muito pouco
não apagou. Praticamente aí quase já saiu com a vitória. E foi muito comentado este lance, Juan Rodrigues, já que encontrei em diversos fóruns de MMA a indagação da galera sobre a possível luta combinada. E, a meu ver, foi um momento corriqueiro do Mixer Mark Bates. E o crédito vai para o Bad Boy, que suportou e depois montou sobre o adversário, encaixou o material e garantiu a vitória por finalização. E logo depois, o Juan Rodrigues, do feito Tito Ortiz, comemorou dentro da área de luta o octógono e fez gestos como se estivesse enterrando mais um adversário para a cova. Agora, a parte boa da conquista foi o Dindim, Juan. Quer saber quanto ele embolsou? Quanto que ele embolsou? Só para saber se eu tenho aqui na carteira nesse momento. Bom, eu não tenho, agora não sei você. 300 mil dólares, oh. 1 milhão de reais. Não, não tenho nem perto disso. É isso aí, quase a gente vai chegar lá, hein? É, um dia a gente chega. A gente vai chegar lá, é isso aí. O lado ruim foi a aposentadoria do campeão do povo, que aos 41 anos encerra a carreira e deixa os fãs tristes por isso. Foram 19 vitórias, 12 derrotas e um empate. E com certeza já deixa saudade. Valeu, Tito Ortiz, nós, fãs de MMA, agradecemos a você por tudo que fez para este esporte. Outros destaques desta edição, meu caro amigo Juan Rodrigues, de número 170 do Bellator, foram as vitórias dos brasileiros. O Guilherme Bomba, na categoria meio-médio, que venceu o John Mercúrio por nocaute técnico a 41 segundos do segundo assalto. No peso pena, o irmão do Lyoto, o Shinzo Machida, venceu o Jamar Ocampo, por nocaute técnico aos 3 minutos e 48 do terceiro round. Lembrando, Juan, que o Shinzo tem 2 lutas e 2 vitórias no Bellator. E ele encarou um adversário complicado, o Campo, e quase venceu um brasileiro, que sofreu para derrotar aí o Ocampo. E o único brazuca que não conseguiu aí triunfar nesta noite maravilhosa para os brasileiros foi o Halek Grace, que acabou sendo derrotado nos médios por Rizak Kato por decisão unânime. Mas a vida é assim, não dá para ganhar toda hora. Boa sorte na próxima aí para o Halek Grace, este aí que é um dos grandes também nomes do Brasil no mundo afora. Agora, temos boas notícias também. Qual é a boa? A boa notícia é que o nosso caro Jussier Formiga, que está agora na quarta posição do ranking do peso mosca, foi confirmado no UFC Fortaleza, que vai acontecer no dia 11 de março na capital cearense. Isso é muito bom porque, já te explico, que o Formiga, ele é o quarto colocado. E uma vitória sobre o norte-americano vai colocar ele mais à frente. Quem sabe aí uma vitória sobre o Cyborg coloca o brasileiro na ponta da tabela, conforme a gente fala aí no futebol, para deixar ele super suave na nave para conquistar, quem sabe, uma chance para disputar o cinturão. O Formiga, dono de um cartel de 19 vitórias, 4 derrotas, vem de uma lesão que o tirou da luta contra o Sérgio Pérez, aqui no Brasil, que é o irmão do nosso Showtime, Antônio Pérez, que ficou marcado, né, para o UFC Fênix deste mês. Em sua última luta, o Brazuca venceu o Dustin Ortiz no UFC Brasília em setembro do ano de 2017, no Ultimate. O Formiga soma aí 5 vitórias e 3 derrotas. É um dos grandes nomes aí da categoria peso mosca. É uma grande figura, tive já, graças a Deus, várias entrevistas, ficamos no mesmo motel, numa situação de trabalho. É um cara sensacional e a gente torce. Agora, Juan Rodrigues, o card dessa edição, até o momento, o Belfort vai enfrentar o Gastelum na luta principal no main event, 11 de março em Fortaleza. Você que é brasileiro, que tem um dinzinho sobrando, aí, vai lá, dá moral pro Brazuca, porque o evento tá maneiríssimo. O card tá assim, ó, principal, o Belfort vai enfrentar o Gastelum, e vamos lá, Belfort, vamos dar a volta por cima. No Comem Event, Maurício Shogun Rua Opa! Vai encarar o Jean Villard.
na categoria peso leve. O Edson Barbosa, Juan Rodrigues, vai enfrentar o Daniel Terius, o Michel Trator, no peso leve, encara o Josh Pockman. No peso galo, a Pet Corrêa. Vai, Pet, a gente precisa aí de mais brazuca, mais brasileiras aí na ponta aí do ranking para enfrentar a Marion Renault, também uma lutadora que está chegando, que está tentando também alguma coisa aí na categoria. No peso médio, o Garrett McLellan vai enfrentar o Paulo Borrachinha, passa a torcida, é claro, para o Borrachinha, e o peso monstro, o José Formiga, encara o Reibor. Muita coisa vai acontecer ainda, porque temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito lutas. Certamente deve entrar mais aí, umas cinco combates para este evento. A gente torce para que venham mais confrontos interessantes. Agora, ô Juan Rodrigues. Sim. Como a gente já tinha trocado aquela ideia maneiríssima antes de entrar no ar, o Donald Cerrone quer enfrentar o Demian em março e lutar mais quatro vezes em 2017. Pô, cowboy folgado, hein? Ele é folgado, rapaz. E o que chama atenção é o seguinte, como o brasileiro Damian Maia também tá muito requisitado nessa situação. A gente tava batendo um papo, seguinte, é o cowboy que vai pegar o Mais Vidal, mas ele queria pegar o Damian Maia, que o Damian Maia enfrenta o Lawler, né, o Rob Lawler, que exato, também era um desejo pegar o Damian Maia do Woodley, ou seja, todo mundo quer pegar o Damian Maia. Exatamente, isso porque o Damian é um dos grandes nomes hoje no Ultimate, é um monstro do jiu-jitsu, e quem não quer enfrentar o nosso querido Demian Maia? Porque quem enfrenta casca grossa, sem dúvida, fica aí requisitadíssimo. E o brasileiro Demian Maia vai fazendo dele, vai ficando na calada, vai atrapalhando, que é dessa forma que tem que fazer, né, Juan Rodrigo? É, dessa forma que tem que fazer. Agora, ô Luna, pra gente finalizar aqui o papo, eu queria te perguntar o seguinte, e Anderson Silva, rapaz, ele tá fazendo uma baita promoção da luta dele que vai acontecer, né? Ele retornando no UFC e fazendo uma baita promoção. Cada dia posta uma foto de treino diferente, ô Luna. Será que ele tá querendo intimidar? Bom, se ele tá querendo intimidar, a gente pode até acreditar que sim. Mas ele já intimida só por ser o Skyber. O Anderson Silva, um dos maiores nomes, se não for o maior nome de todos os tempos, pelo menos aqui no Brasil, eu considero o maior de todos. Não vai ter brasileiro, infelizmente, ou felizmente, tomara que sem dúvida aconteça, mas pela história, por tudo que este monstro sagrado fez, o Anderson, ele coloca nele. E já mandou um recado, Juan Rodrigues. Opa! Se liga um recado, se liga aí. Pensa que eu sou o Anderson, beleza? Ele falou assim, avisa pro Derek Bronson, se fizer gracinha, vai apagar. Eita! Mandou, porque no UFC 208 em fevereiro, que vai acontecer agora, dia 11, em Nova York, ele já colocou aí todo esse trâmite de negociação pro UFC, porque tem muita gente dizendo que se caso o Silva venha não vencer, caso não venha conquistar aí o triunfo, não venha superar o Derek Bronson, que ele vai aposentar. Entre de novo? Ele disse que não, não vou me aposentar não. E falou o seguinte, eu estou preparado, vou buscar o cinturão que me pertence, que hoje o campeão é o Michael Bisping, portanto o Michael Bisping está lesionado, que só volta em maio. Então está segurando aí o cinturão, e quem sabe a gente não tem aí um combate interino, não é verdade? Tem acontecido bastante isso no Ultimate, e a gente torce bastante. O Derek Brunson já foi nocauteado pelo Jacaré, o Ronaldo Jacaré nocauteou no Strike Force, e a gente torce bastante para que isso aconteça no dia 11 de fevereiro, em Nova York, no Ultimate 208. A minha torcida é claro para o Anderson Silva. E o Juan Rodrigues, sem dúvida, está comigo, né, Juan? Com certeza. Para cima deles, Anderson Silva é o Brasil, é a representação do Brasil no MMA, o grande nome, talvez o mais conhecido da galera. Luna, recado final para a galera aqui em 91.1. Estou te aguardando na próxima segunda para batermos um papo no estúdio novamente. É isso. Aquele abraço para você, Juan. Abraço para todo o time da Valesco Esportes FM. E se liga aí no recado, hein? Opa! Segunda-feira teremos
Rapaz, eu vou deixar surpresa. Faz suspense, Luna, faz suspense. É, que rumo os tambores aí na Bradesco Esportes FM. Ó. DJ, depois a gente combina. Tá ligado? Aquele abraço pra você, Juan. Grande abraço, esse Rafael Luna, conversando bastante do mundo do MMA aqui na rádio do seu esporte. Já viu que tem muita coisa pra acontecer e tem brasileiro bem, hein? Tem brasileiro com bem visto no cenário internacional. Tem Anderson Silva também, vamos ver. Será que o Anderson vai aprontar? Ele chegou a parar no Taekwondo, né? E agora voltou pro Mixed Martial Arts. Agora, 10 horas e 48 minutos no Rio. Nossa área. Na Bradesco Esportes FM. Essa é a rádio do seu esporte. Bradesco Esportes FM. Realização, Grupo Bandeirantes de Comunicação. Dez horas 49 minutos no Rio de Janeiro, você ligado aqui em 91.1 na cidade maravilhosa. Mandar aqui, ó, um grande abraço também pro Diego, que tá ligadinho aqui em 91.1. Tá falando que o programa tá demais. A gente sempre procura fazer o melhor pra você, torcedor, aqui na Bradesco Esportes FM. Grande Diego, ligadinho na gente. Tá na região dos lagos, Diego? Depois me responde por aqui. Como o hino já denuncia, a vinhetinha é tudo para falarmos do Botafogo, que empolgou o torcedor no final de semana. Tem torcedor do Botafogo pensando já em passar o trator na disputa da Libertadores. Quem chega com as informações do Glorioso é o Jean Dutra. Fala, Jean! Fala, Juan Rodrigues. Grande abraço para você, para todos ligados aqui em 91.1. No Botafogo, seu amistoso deste domingo era considerado um teste, o resultado final foi satisfatório para todo elenco alvinegro. Sem sustos e com amplo domínio durante toda a partida, a equipe do técnico Jair Ventura goleou o Rio Branco do Espírito Santo, que pouco criou durante os 90 minutos. Do lado alvinegro, a estreia é de 5 reforços: Gatito Fernandes, Roger, Gilson, Jonas e Walter Montijo. Sob grande expectativa, melhor para o meio argentino. Ele marcou o seu na vitória por 4-0 sobre os capixabas em Cariacica. Os outros gols foram marcados por Pimpão 2 vezes e o atacante Sassá. A goleada por 4-0 no amistoso diante do Rio Branco deixou o técnico Jair Ventura bastante satisfeito. O técnico do Botafogo, no entanto, disse que o resultado no estádio Kleber Andrade pode ser considerado apenas como parte de tudo que vem sendo executado durante a pré-temporada do elenco em Domingos Martins. Mesmo feliz com o que viu em campo, ele afirma que o principal objetivo por hora é deixar o time totalmente pronto para a estreia na Libertadores no dia 1º de fevereiro contra o Colo-Colo no Rio de Janeiro. Após uma semana de exclusividades aos sócios torcedores, falando aí então da Copa Libertadores, o Botafogo abriu nesta sexta-feira a venda de ingressos ao público em geral para a estreia do time na pré-Libertadores, contra o Colo-Colo do Chile, às 9h45 da noite, no dia 1º de fevereiro, no estádio Nilton Santos. A comercialização, porém, acontece só pela internet, através do site. Os bilhetes, que custam entre R$ 40 e R$ 100, só começarão a ser vendidos em pontos físicos no dia 28, se ainda houver disponibilidade. Valeu, Juan, eu volto com você. Um grande abraço. Grande abraço também, Jean Dutra, ligado em 91.1. Agora você teve o noticiário do Botafogo. Torcedor empolgado, é apenas um primeiro teste, né? O Montijo foi bem. Rapaz, até o Vinícius Tanque foi bem na partida. Isso é de se impressionar, porque é um jogador que oscilou bastante na última temporada. Vamos ver o que esse Botafogo tem reservado para o seu torcedor na sequência dos campeonatos. Tem Libertadores pela frente, tem Colo-Colo, hein? Colo-Colo não é fácil, não. Tá certo que fez uma péssima campanha lá no Chile na última temporada, quase ficou de fora da Libertadores, mas é uma equipe que tem tradição na competição internacional. Agora, 10 horas e 52 minutos no Rio, vamos virar o chip? Não podes perder, perder pra mim. Hora do Fluminense aqui na rádio do seu esporte, o Tricolor das Laranjeiras. Por aqui quem chega é o Rodolfo Lamas. Fala, Rodolfo! Fala, Juan, muito bom dia pra você e pra toda a galera que tá ligada aí na Bradesco Esportes FM. E hoje, às 10 horas da manhã, o Fluminense realiza o último treino antes da estreia oficial na temporada 2017. Lá no CT Pedro Antônio, o clube vai realizar essa última atividade e já logo na sequência vai embarcar, vai viajar para Juiz
Juiz de Fora, local do primeiro jogo do Tricolor nesta temporada 2017, que será contra o Criciúma, em compromisso pela Copa da Primeira Liga, competição que o Fluminense é o atual campeão. E antes desse jogo contra o Criciúma, momentos antes da bola rolar, a equipe Tricolor vai dar uma volta olímpica no estádio radialista Mário Helênio com a taça do ano passado, conquistada nesse mesmo local contra a equipe do Atlético Paranaense, vitória por 1-0 da equipe do Fluminense. Só lembrando que no ano passado o Fluminense estreou nessa competição contra esse mesmo Criciúma, jogando também em Juiz de Fora. O técnico Abel Braga vem preparando essa equipe desde que os jogadores se reapresentaram para participarem da pré-temporada que vem acontecendo lá no CT Pedro Antônio. Foram realizados 3 jogos treino. Primeiro, vitória por 6-1 sobre o Serra Macaense. Na sequência, novo triunfo, dessa vez contra a equipe do Friburguense por 3-0. E na última sexta-feira, vitória do Tricolor, 2-1 de virada para cima da equipe do Madureira. E alguns jogadores chamaram atenção ao longo dessa pré-temporada Tricolor. Inclusive, jogadores que não estavam nos planos inicialmente, estavam na lista de transferências do clube, mas acabaram que foram ficando, e o técnico Abel Braga deu oportunidade para alguns desses que agarraram e souberam aproveitar essa oportunidade que o técnico deu neste momento, que o Fluminense não contratou muitos jogadores, foram apenas 3 reforços confirmados, os equatorianos Sornosa e Orejuela, além também do lateral direito Lucas. O Fluminense tem até às 5 da tarde de hoje para solucionar o caso dos equatorianos, já que esses atletas ainda, pelo menos até o momento, não apareceram no BID, boletim informativo diário da CBF, fato que complica a escalação inicial que o técnico Abel Braga pretende mandar a campo contra o Criciúma. Além disso, ele também já definiu quem será o substituto do Gustavo Scarpa, jogador convocado para a seleção brasileira, que vai defender o Brasil na próxima quarta-feira no amistoso contra a Colômbia, que no caso será o Marco Júnior, meio atacante, autor do gol do título do Fluminense no ano passado na Copa da Primeira Liga. Muito provavelmente, se os equatorianos estiverem regularizados, a equipe do Fluminense deve ser a seguinte: Diego Cavalieri no gol, Lucas na lateral direita, na zaga Renato Chaves e Henrique, e na lateral esquerda Léo. No meio campo, Orejuela, Douglas e Sornosa, e no ataque, Marco Júnior, Wellington Silva e também o Henrique Dourado. Tá certo, Juan? Tá certo, esse é o Tricolor das Laranjeiras em destaque na Rádio do Seu Esporte. É, torcedor do Fluminense tá com aquela pulga atrás da orelha, né? Nenhum teste assim, pelo menos com equipes mais conhecidas, né? Apenas do Rio de Janeiro, inclusive com alguns jogos terminando em goleados contra o Madureira. Um resultado que foi conseguido apenas com a equipe reserva contra a equipe reserva. Vamos ver o que esse Fluminense tem a reservar ao torcedor tricolor nessa temporada. 10 horas 26 minutos no Rio. Nossa Área, na Bradesco Esportes FM. Horas e 56 minutos no Rio de Janeiro, você ligado aqui em 91.1. Vamos de participação do ouvinte em 964-338136, por aqui. Fala, Bradescada. A única coisa boa da chegada do Luiz Fabiano no Vascão vai ser a seguinte: o Thales não será mais o titular do time. Tá aí o torcedor ligado aqui em 91.1 na Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte. Mais participação do torcedor aqui em 91.1 daqui a pouquinho. Final de telefone 4415, participando aqui em 91.1, 4413. Qual era o outro número mesmo que você falou, o Vitor? No papel, 4413, acabou de entrar aqui na rádio do seu esporte. Tem mais participação aqui, ó, falando do Richarlison, o Raul de Petrópolis. Richarlison já deixou claro que ele não é centroavante. Como os técnicos do Fluminense não se tocam disso? Vamos ver, né? O Richarlison, que é um jogador que na categoria de base está tendo a opção de jogar
pelo menos na seleção sub-20, jogar na ponta, né? Jogar mais aberto, fazendo o facão, entrando em diagonal para tentar alguma situação. O nosso amigo aqui, o Lucas Gomes, de Nova Iguaçu, ele fala que é ouvinte da gente desde 2014. E ouço todos os dias no trabalho, na terceira semana ele está aqui ligado em 91.1, daqui a pouco o programa do Datena, ele quer participar também. Tem mais participação do torcedor aqui na Rádio Seu Esporte, o final de telefone 6817, também participando aqui em 91.1, e a nossa pesquisa do dia também. O que, que a galera achou por aí? Acha que os resultados são importantes nas partidas entre Flamengo, do Flamengo e do Botafogo? A galera se importou com o resultado ou não se importou com o resultado? Como é que ficou a parcial no Twitter, ô Vitor? Olha, Juan, agora no final do programa tivemos uma virada aqui. Virada? Isso. Em primeiro lugar, continua importante para observação, como liderou o programa inteiro. Mas, por enquanto, sim, agora está com 33%. E o resultado importa agora? Agora o resultado importa para o nosso ouvinte. Inclusive o Luiz Carlos, flamenguista, deixou aqui o comentário dele no Twitter, falando: a vitória nesse jogo serve mais para esconder os erros do time. É interessante. Realmente, num primeiro momento... Eu concordo com ele. Num primeiro momento, de repente, um resultado positivo, um 4-0 contra um Rio Branco, se não considerar o adversário, pode acabar mascarando alguns erros que o Rio Branco não foi capaz de fazer, dar sustos no Botafogo ou contra um Serra Macaense, contra uma equipe que não tem o mesmo nível. A todos vocês ligados em 91.1, muito obrigado pela sua audiência e a gente segue com a nossa programação na Rádio Seu Esporte. Até amanhã, galera. Valeu, fui! Nossa área, na Bradesco Esportes FM.